sweetheart, before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God. Salve, salve, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu vou começar o vídeo aqui de baixo pra cima, que senão aqui pega a claridade da porta. Ó, Lacoste carregadinho aqui já. Daí... tem uma pessoa aqui que tá amarrando, tá me ajudando não, ele tá fazendo tudo, ele tá amarrando. O Sandro aí, ó. Olá, galera. Só que assim, ó, eu tô desconfiada que ele tá amarrando a carga pra mim com segundas intenções, né? Porque senão eu ia demorar, ó, o que ele falou pra mim, eu ia demorar aqui, ia chegar mais caminhão e ele ia ter que ficar até de noite trabalhando. Com certeza, com certeza, faz parte. Só pra me despachar logo daqui, ele tá amarrando aqui, já tá quase terminando aí, ó, gente. Puxa, Gabriel. Aí, ó. Tá fazendo lá o outro pedão que tá lá em cima, lá, ó. Dobrou a lona ali. Eu só cintei, só passei as cintas aqui. Tô andando atrás do Sandro aqui pra um lado e pro outro. Fazendo KM atrás dele aqui. Salve, salve, enteada! Estamos aí, então, começando... a descer a Barranqueira do 90, Serra do Cafezal. Positiva, motorista. Carregadinho do ninho de rato, como vocês viram lá, né? Que só comecei o vídeo rapidinho lá, né? Espero que esteja tudo certinho com vocês aí. Comigo aqui tudo certo, graças a Deus, graças a minha Nossa Senhorinha. Descarregamos ontem, segunda-feira. Hoje, terça, eu acho que eu vou postar. Nem sei quando que eu vou estar postando esse vídeo, enteada. Tô com os vídeos atrasados aí. Mas hoje é terça. Né? Descarreguemos ontem ali no Diadema. Carreguemos hoje no Diadema também. Né? Primeira vez que eu fui lá nesse lugar, lá na Green. Não sei como é que fala. Primeira vez que eu fui lá, já... na hora eu gritei pro Batatinha, né, um amigo meu lá, que ele conhece bem, ele é de São Paulo e conhece bem, puxa papel lá também. É... aí já pedi socorro pra ele ali, pra ele me ajudar a... como é que chegava, como é que saía. Daí pra sair até os meninos lá, a pesada lá, eu abri o Google Maps, ali eles me mostraram as ruas que eu tinha que pegar. Mas ainda dei uma atrapalhada. Eles me explicaram... me explicaram, aí eu cheguei numa esquina lá, eu tinha que cruzar meio que reto assim. Eu embiquei pra esquerda, quando eu embiquei pra esquerda eu olhei a placa, imigrantes pra direita. Ah, parei, liguei os alertas lá, engatei a ré. Aí o pessoal dos carros parou, eu só voltei uns 2 metros pra trás assim, já consegui virar pra fazer a esquina, né? Mas o pessoal já percebeu ali, já, que eu tava embicando errado, né? Deve ter visto, né, o caminhão carregado. Deduziram que eu tinha que pegar pra sair na Migrantes lá, né. É isso aí então, meus queridos. Ai, deixa eu... acho que assim fica melhor. Agora sim, melhorou, né. Devagarzinho eu ainda não peguei bem as mães, eu acho. Devagarzinho a gente aprende, né, gente. Agora ficou melhor. É, ó, vocês vão tá vendo aqui, ó, o meu contagiro, tá vendo lá, ó? Quase no vermelho, mas não é esse o giro que tá o motor do caminhão, não, gente. Tá? Pelo ronco aqui, eu devo de estar em 1.600, 1.700 giro, ó. Agora ele voltou certo, tá vendo, ó? 1.700 giro lá, ó. Tô vendo aqui, ó, eu vou descarregar amanhã, esse contagiro meu tá de fodia. Tá oscilando... aí eu vou amanhã, quero ver se eu descarrego meio cedo. Vou passar lá no na elétrica lá, Canoinhas mesmo, lá no Quinta Roda Popular. Quinta Roda. Vou passar lá pros PA ver aí o que, que é isso aí que tá de folia. Não tem, não é, é o contagiro, mas não é nada a ver com o alternador ali. O alternador tá carregando normal. O alternador tá carregando normal.
Então, eu acho que é alguma coisa, algum aterramento, alguma coisa aqui dentro do painel. Porque agora não vai aparecer aqui pra vocês, mas ó, ele subiu de novo lá. Mas a luzinha do reloginho do Contagiro, ela tá bem assim, ela fica forte. Ela fica forte, daqui a pouco ela apaga, daqui a pouco ela fica forte de novo. Ao mesmo tempo, quando o Contagiro dá essa oscilada, essa luzinha é só a luz do Contagiro. As outras luzinhas ali não, tá tudo normal, né? Então eu vou ter que ir lá pra ver isso aí. Eu gosto de deixar o painel tudo funcionando certinho, marcando tudo certinho, bonitinho, né? Então... Ai, o cara vai me... Ah, zóio, lá, ó. Vou jogar, trancar o cara da TIC aqui, né? O baú entrou me ultrapassando, ó. Eu não vou trancar o cara do tanque, né? Vou segurar e deixar aqui dentro. Perdi o embalo, mas não dá nada, né? Não dá nada, não. Ó, como eu tava falando, eu gosto, né? Tem o reloginho da pressão do óleo, tá aqui embaixo, que eu botei porque ele parou de marcar aqui no painel. Ele tá marcando, troquei a cebolinha, como eu já contei pra vocês, mas eu optei botar lá embaixo, lá o novo. Porque, né, eu tenho que fazer o aprontinamento do caminhão, já sei que deu a quilometragem. Assim, tá dando sinal de luz lá pra mim. Então preferi botar um ali, né? Mas o restante marca tudo certo, só o marcador do tanque. O marcador do tanque ali, porque ele não tem a boia lá no tanque, nada. Ai, errei a marcha. Uhul! Barbeirando, Mica! Que vergonha! Aí o do tanque, mas o tanque eu sou ainda da velha e boa vareta. Tem o ferrinho com a marcação que eu já sei a litragem. Até parei lá no Panterão lá pra fazer um chimarrão rapidinho. Dei um oi pro Cauã lá, pro pai dele lá na borracharia, né? Pessoal que estiver passando aí na Reis, nesse pedaço ali em cima da serra aí, precisar mexer com o pneu, ó, chega lá no Panterão, posto 57, vai lá na borracharia lá, né, chega lá, fala, ó, foi a Mica que mandou eu vir aqui. Aí já acelerei também, né, pra não ficar perdendo muito tempo. E fui medir meu diesel pra ver se pra até onde dá pra mim ir. Se eu consigo... ia pra abastecer ali embaixo da serra, lá no Paraná, porque é mais barato, né, gente? É, India. Não, gente, eu fui subir em cima da carreta ali pra tirar o saco de corda ali. Eu fui pegar e largar em cima do cavalo aqui. Não fui errar o pé ali, cair já com tudo sentado ali em cima do cavalinho. Só varia desse cedo já, né? Aí eu fui lá pedir pra eles o pezão lá. Aí ia desdobrar a lona, eu falei, tem alguém pra amarrar? Ele falou, não, vai ter que amarrar sozinha. Eu disse assim, eu não sei amarrar. Daí veio o santo lá, eu falei, ó, eu até amarro, mas eu demoro, vou sair daqui 5 horas da tarde. Ele se ferrou a amarrar. Ele disse, se eu não ficasse me enrolando ali, eu ia, chegava, tinha outra carreta já lá esperando lá, daí atrasava e ele ia ter que sair de lá de noite, mãezinha. Tá bom. Bom, gente, depois daquele ocorrido, aquele dia na Serra do Espigão, aqui eu tô mais pesada. Eu tô com 2 toneladas a mais do que a carga de batata que eu subi. Tô com 2 toneladas a mais de peso em cima do Lacoste aqui. E, ó, eu tô descendo em sexta, eu não baixei caixa aqui pra descer. Tô descendo em sexta. Freio motor e zóio no ponteirinho do ar. Pra não acontecer o mesmo que aconteceu lá na Serra do Espigão. Só que lá foi a mangueira ali atrás do engate ali que soltou. Aí eu pisava no freio e jogava o ar fora, né? Por isso que eu fiquei sem ar tão rápido. E como o meu compressor tá ruim, até eu tô vendo aqui, né? Vou ter que chegar e já fazer esse compressor aí. Vamos ver se eu vou lá pra Ponta Grossa, o que vai acontecer. Estourou um retentor do pinhão ali do diferencial do Lacoste também. Eu vou ter que trocar esse retentor ali. Eu completei só o óleo do diferencial pra subir.
E aquela mangueirinha ali também, né? Que falei pra vocês, tem umas coisinhas pra fazer. Vou descarregar amanhã, que é quarta. Tô indo pra casa, né, gente? Pra Três Barras, lá pra Milha. Descarregar em casa, praticamente, né? 30 km de casa. Aí vamos, acho que vamos passar o resto da semana aí nas manutenções do Lacoste. Pra daí nós ver agora pra que rumo que nós vai, né? Pra onde que nós vai. Positiva! Eu vou encerrando o vídeo por aqui então, meus queridos. Lembrando vocês que estamos quase encerrando a ação entre amigos, tá? Estamos aos 96% dos números vendidos. Estamos quase encerrando. Fiquem de olho aí que eu vou estar divulgando tanto aqui no canal o sorteio, como lá no Instagram, no Facebook, vou estar divulgando lá, tá? Quem quiser adquirir seu número, só chamar no WhatsApp da assessoria lá, tá? Ou o link aí que tá na descrição do vídeo, mas pode chamar lá no WhatsApp também. E pessoal, quem quiser ajudar a Mica aí também na vaquinha pro motor do Lacoste, tá? Eu vou deixar aí também o Pix na descrição do vídeo, no comentário. Vou deixar a chave Pix, mas pode chamar no WhatsApp da assessoria também. É, qualquer valor, um realzinho que você puder estar mandando, vocês vão estar me ajudando e muito. Tá bom, meus queridos? E vamos encerrar então por aqui. Já estamos quase chegando aqui na área de escape, já, né? Aqui já dá uma descansadinha a serra. Já dá pra dar uma largadinha, ó. Ai, eu trancou meus ouvidos. Larguei uma sétima aqui, freio motor e vamos que vamos, né? Tá baixando, hoje não tá baixando nada o ar. Tá bom, meus queridos? Fiquem todos com Deus, que o Papai do Céu abençoe cada um de vocês aí do outro lado e...